E aí galera, bem-vindo a mais um Jack 5 quase todo dia. E hoje nós estamos aqui em mais uma etapa do desafio, que é cobrir uma tatuagem grande, né? Que a nossa cliente tinha. E era uma oriental, estava meio fraca. E a ideia era fazer uma fênix, né? Então, a partir dessa ideia, a gente passou a desenhar a fênix, né? E aí nesta etapa a gente já começou a executar, então toda a parte escura em preto da fênix e fechando ela. A ideia é fazer a fênix das costas e terminar o rabo na parte da barriga, onde tinha outra tatuagem, né? Vocês estão vendo de fundo. E a ideia é transformar todas as tatuas em uma só. Então vai ficar uma tatuagem com a fênix nas costas, aonde o rabo dela vai pegar, vai passar pela cintura e vai ficar na barriga, né? Então a ideia é juntar todos os desenhos e fazer uma estética só, né? Então aí já feitos os traços, né? Então na primeira etapa a gente vai desenhando, a cliente aprovando, a gente aí parte para os traços e numa segunda etapa a gente vai colocando daí o preto, né, o sombreamento. E depois, numa terceira etapa que vocês vão acompanhar, a gente vai fazendo a colorimetria mesmo, né? Então, por enquanto, tá saindo a parte preta e o sombreamento, né? Então, vocês vão acompanhando, não esqueça de dar aquele like, não esqueçam de compartilhar. E a gente vai passando etapa por etapa, né? Então, nesta segunda etapa é o sombreamento. E assim que terminar, num terceiro vídeo, a gente vai fazer a colorimetria. Então é isso aí, galera. E até o próximo vídeo. E não se esqueça de dar aquele like, hein? A partir daí, então, a gente vai para o terceiro vídeo. Talvez tenha um quarto vídeo. E vão acompanhando aí para ver o resultado final, tá ok? Um abração e tudo de bom! É uma pergunta, cara.